Se adora. É bom e difícil, porque todo mundo deve saber, já falei isso, cansei de falar, e falo isso com o maior cuidado na frente dos filhos do Djavan. Eu sou absolutamente o seu filho musical. Se você não gostar de alguma coisa que eu faço, você tem que ligar para minha casa e falar assim, ó, puxa minha orelha, porque eu sou fruto de que você fez há muitos anos atrás. De verdade, eu tô dedicando e dizendo isso pro Brasil inteiro. Te amo. Aê! Djavan, o que você vai...